Olha só a pergunta que eu recebi no Instagram. Sou taxado como se acha muito quando tento ensinar os músicos da minha igreja a se portarem no contexto de banda. Não aceito continuar em um grupo que não queira melhorar, mas o grupo precisa de guitarrista. Qual a sua orientação? Vamos lá, primeira coisa que a gente tem que considerar. A gente está numa sociedade, principalmente nas igrejas, onde você ser humilde é você abaixar a cabeça e aceitar tudo, ok? Se você for esse cara humilde que abaixa a cabeça e aceita tudo, que Jesus nunca ensinou esse tipo de humildade, o que vai acontecer? Você não vai cumprir seu propósito, você não vai descobrir quem você é, você vai simplesmente se desanimar com a música, se desanimar, não ter coragem de nada e vai perder a sua vida, ok? Você vai gastar ela à toa. Então não se importe com esse negócio, se acha muito, dane-se o que pensam de você, dane-se o que falam de você. Você não precisa da aprovação de homens, ok? Você só precisa da aprovação de Deus, apenas. Jesus é o seu pastor. E outra, você já foi aprovado antes da fundação do mundo por intermédio de Jesus, porque ele morreu por você, então você já foi aprovado. Então você não precisa da aprovação de homens, esquece. Ok? Se você tentar agradar homens, você não vai conseguir agradar a Deus e cumprir o seu propósito pelo qual você foi chamado aqui na Terra, beleza? E sim, vão te criticar, vão falar que você se acha, vão, mas dane-se. Se você se importar com isso, você vai parar. Se você não se importar com isso, você vai pra cima. Fechou? E lembra de estar ligado direto na fonte. Na vida, a gente tem que ir de cabeça erguida. A humilhação sua tem que ser só diante de Deus. Ok? Na vida você vai de cabeça erguida, postura de comandante, e aí você se humilha na presença dele, você no seu quarto com ele, mas na vida não. Na vida não é pra andar de cabeça baixa aceitando tudo igual um otário não, beleza? Vamos lá, quando tento ensinar os músicos da minha igreja, entenda uma coisa. Se você estiver tentando ensinar ou tentando ajudar quem não quer a sua ajuda, quem não quer o seu ensinamento, você está perdendo o seu tempo. Ok? Nem o melhor professor do mundo consegue ensinar o aluno que não quer aprender. É impossível. Nem a melhor faculdade do mundo ensina aquele aluno que não quer. É impossível. Então você está perdendo seu tempo se você estiver tentando ajudar pessoas ou tentando ensinar pessoas que não querem. Sabe por quê? Porque lá fora tem um monte de gente que quer, que precisa de alguém como você, que quer a sua ajuda, que quer o seu conhecimento, só que você tá perdendo seu tempo, às vezes, ajudando, tentando ajudar aonde é a sua casa, vamos dizer assim, ok? O homem, quando vai pra vida adulta, ele tem que sair de casa. Jesus, o lugar onde ele menos fez milagre, foi na onde ele cresceu. O próprio Jesus disse, olha só aqui, ó, Marcos 6, 4, 5, abre aí, se quiser. Não, vou pôr aqui na tela. Jesus lhes disse, só em sua própria terra, entre seus parentes, em sua própria casa, é que um profeta não tem honra e não pôde fazer ali nenhum milagre, exceto ir por as mãos sobre alguns doentes e curá-los. A Bíblia está falando que ali ele não pôde fazer nenhum milagre, na sua própria terra, na sua própria casa. E com a gente é igual. Às vezes na casa da nossa mãe, na casa dos nossos pais, ou então na igreja onde a gente cresceu, a gente quer fazer aquilo que está no nosso coração, só que lá não é o seu lugar. Sabia? A gente tem que se movimentar e vazar. Vou contar um pouquinho da minha história, tá? Eu também passei pela mesma coisa. Eu, louco pra fazer o melhor, pra tocar bem, pra ter uma banda top na igreja. E adivinha? Não dava certo. Simplesmente não dá certo. Ou então às vezes a gente quer ensinar nossos pais algumas coisas que a gente tem aprendido. Também não dá certo. Sabe o que isso significa? Que Deus gosta de movimento. Se você olhar na Bíblia, todas as pessoas que fizeram alguma coisa relevante para Deus, eles se movimentaram, eles saíram das suas casas, eles saíram de onde eles foram plantados. Eu já ouvi assim, você foi plantado nessa igreja, então você tem que ficar nessa igreja a vida inteira, e nessa igreja aí, essa igreja é seu propósito. Negativo. Isso é um engano, ok? Isso é um engano para você não cumprir seu propósito, para você ser sempre desvalorizado e sempre não ter honra.
Quando eu saí desse lugar, onde eu fui plantado, onde eu cresci, eu fui honrado, muito bem honrado, em outros lugares. Tinha lugares precisando de mim e eu não estava lá porque eu estava preocupado em ajudar aqueles que não é do meu propósito. Quem que não é do meu propósito eu ajudar? Pelo menos no início da nossa vida jovem. Quando a gente está chegando na fase adulta. Quem não é do seu propósito ajudar? A sua família de origem? Cara, isso é pesado. Eu não sei como vocês vão aceitar isso ou receber isso. Mas é o que eu aprendi, é o que eu fiz, é o que tem dado muito certo. Porque é como a lógica da vida funciona, é como a Bíblia ensina, acredite, ok? Você tem que ajudar. Quem não é do seu propósito você ajudar é as pessoas que te viram crescer. Porque aonde você foi plantado, você vai ser plantado, você vai crescer. Cresceu, ó, você tem que vazar. Filhos são flechas. Ou seja, seus pais, eles esticam você e soltam. Aponta você no caminho e solta. Ok? O seu lugar de origem, o seu lugar onde você cresceu, o seu lugar... Mano, você já viu algum relevante, algum que cumpriu o propósito? Alguém na Bíblia que ficou na sua casa e fez alguma coisa? Na sua casa, ficando lá? Não tem ninguém. Se tiver, coloca aí nos comentários. Você tem que vazar. Você tem que vazar. Ok? Você tem que vazar da casa da sua mãe, ou do seu pai, ou da sua avó, ou da sua tia. Chegou na fase adulta? Você tem que vazar se você quiser ser relevante, ou crescer, ou cumprir seu propósito. Você tentar ensinar seus pais, isso é desonra. Sabe por quê? Porque a honra é você aceitar eles como eles são. E você ser grato a tudo e você prosperar. É só isso. Aceitar como eles são, não tentar mudar eles. Ser grato, porque eles te deram a vida e a possibilidade de crescer fisiologicamente, né? Comida, teto, enquanto você não podia. Então você tem que ser grato. E prosperar. Só prospera quem vaza, quem desvincula da família de origem. E aqui a gente pode falar também no contexto de igreja. A igreja onde você cresceu é como se fosse uma família de origem. Lá não estão as pessoas que você tem que servir de acordo com o seu propósito. Deus gosta de movimento na terra. Deus quer o povo se movimentando. Não é gente quadradinha, nasceu aqui, cresceu aqui, vai ficar aqui a vida inteira. Sabe o que acontece se você ficar aí a vida inteira no lugar onde você foi plantado? Você vai desanimar, você vai atrofiar, você vai entrar em depressão. É isso que vai acontecer. Sacou? Então, acho que é isso. Comenta aqui o que você achou desse vídeo. Espero que tenha ajudado, esclarecido algumas coisas. Façam mais perguntas. Me segue no Instagram. Dá o like nesse vídeo. Se inscreve no canal. Ativa as notificações. Compartilha esse vídeo com aquele músico. Ou então com seu pastor. Ou então com qualquer gente que for. Ok? É isso aí. Busque direto na fonte, tenha intimidade com Deus. Não seja um religioso, não seja alienado, porque senão você tá lascado. Tamo junto, eu sou o Marcos.